Eu fiz o que pude, mas tem uma unidade imperial à frente. Achei melhor te avisar. Tá legal. Mostra o caminho. Olhos bem abertos. Recebi informações que o Jedi está com uma feiticeira. Você disse Irmã da Noite? A ameaça se aproximando. Vamos derrubar ele. Sofrendo dano. Não consigo acompanhar ele. Meu treinamento valeu a pena. Não consigo olhar! Tá perecido. De entrar no tempo? Não. Mas ouvi imperiais falando de uma nova máquina de escavação. Vamos nessa. Mary? Um momento. Ainda me impressiona. Você só viu uma fração do meu poder, Cal Kestis. Aonde você vai? Deve estar aqui há séculos. Consegue fazer isso? Não sem alguma ajuda. Então ainda bem que esse caminho foi feito para guiar o vento. Por aqui, Cal. Ouviu isso? As ruínas estão cantando. Tá vindo daquela câmara. Então procure um jeito de entrar. Agora ou nunca. Sua vida. Bebê, joga um estimulante. Esse lugar é forte na força. Uhum.
Bem-vindos. Oi. O campo de batalha imperial em Maza. A guarnição tá quase vazia. Dá pra atacar antes dos reforços chegarem. Parece promissor, mas... Merin e Gris ainda não voltaram pra nave. Olha, assim que voltarem, eu vou na frente e eles vão descansar, Amantes. Você sabe que eles nunca vão aceitar descansar se você estiver em perigo. Você nunca desiste. E é isso que inspira a todos nós. Mas lembre-se de que aonde você for, eles te seguirão. Olha, eu sei que eu tenho forçado a barra ultimamente, mas... Desde que o Gris se feriu... O que aconteceu com o Gris não é culpa sua. Mas desde então, você tem sido imprudente. Eu sempre penso em alguma coisa ruim que pode acontecer a um de vocês. É sempre bom reconhecer o seu medo. Mas não deixe que ele determine o seu caminho. Concentre-se no momento. Escolha a sua direção e haja com certeza. E confie que, independente das chances, conseguirá o que quer. Cal, confie em si mesmo. Confie na força. Exatamente. Nada vai parar a gente agora. Se concentra no momento e avance! Vamos ter que encarar essa tempestade de frente. Se segura, BD! Ela sempre soube me guiar, mesmo se eu não soubesse qual o próximo passo. Cal, o que houve? Veja por si mesma. Nada mal. Talvez consiga me acompanhar agora. Vamos descobrir. O que os imperiais estão fazendo? Eles estão na entrada, esperando alguma coisa. Então ainda temos tempo. Cuidado, eu te vejo lá dentro.
preciso clarear minha mente. Os ventos estão a nosso favor. A nave de assalto da Broca pousou. Estão iniciando a escavação no lado norte do templo. Aquela coisa vai arrebentar. Você viu aquilo também, né? É minha vez! Ah, isso não é possível! Vince, fica no chão! A broca vai demorar a ser montada. Tomara que a Marin atrase eles. Como é que tá, BD? Tá se divertindo aí?
mais! Não deixe ele escapar! Mas isso não vai impedir que o Império destrua tudo.